galera, chegamos para mais um programa Bahia Motor com as principais notícias do segmento motorizado. Confira as novidades. Land Rover anuncia a nova geração do SUV Range Rover para 2022. O extra pesado Mercedes-Benz Arox chegou com força no mercado, trazendo muita tecnologia. Toyota comemora 25 mil carros híbrido flex no mercado brasileiro. O Peugeot 208 é um hatch bonito, agradável e que pode decolar. E a Stock Car anuncia o calendário de 2022 com a corrida de duplas. Tudo isso você confere no programa Bahia Motor. Ele só chega no Brasil em 2022, mas a Land Rover já apresentou a nova geração do SUV Range Rover modelo referência mundial. Com previsão de lançamento no Brasil para o primeiro semestre de 2022, a Land Rover apresentou a nova geração do SUV Range Rover, modelo emblemático da marca, misturando estética fluida, sofisticação tecnológica e novos padrões de conectividade. Referência a 50 anos no mundo todo, o novo SUV de luxo esbanja a modernidade com atributos de estilo minimalista, aliados a uma performance invejável e novas motorizações. O novo SUV de luxo chegará ao Brasil inicialmente com a versão especial First Edition, baseada na edição autobiográfica e com uma especificação única, com pintura SV Bespoc e acabamento Sunset Gold Satin, além de outras opções de cores externas. A nova geração do Range Rover estará disponível com duas novas opções de motorização, completamente novas, que garantem uma performance nunca vista em um SUV. No Brasil, o veículo contará com o potente powertrain P530 Twin Turbo V8 a gasolina e a opção D350 Genuine, 6 cilindros em linha a diesel. O Range Rover de quinta geração leva a filosofia de design modernista da Land Rover para o próximo nível, com uma interpretação contemporânea de seu perfil de marca para criar uma incrível declaração de design. O novo Range Rover é caracterizado por três linhas que podem traçar suas origens através das gerações. A frente é confiante, aprimorada por seu gráfico de grade mais profundo e faróis interseccionais. O design do farol de LED digital tem uma qualidade semelhante a uma joia, pois a luz reflete e refrata as luzes diurnas. Os faróis de neblina dianteiros, radares dianteiros e sensores de estacionamento estão todos escondidos dentro da abertura inferior, que é descrita por um gráfico horizontal, claro, no cromo de cetim, para uma aparência limpa e elegante. A traseira é talvez a vista mais impressionante e moderna do novo Range Rover. Ela é definida por lanternas verticais, envoltas em um único painel Gloss Black. O interior é altamente luxuoso e composto por tecnologias modernas, intuitivas e relevantes, projetadas para trabalhar harmoniosamente com os melhores materiais. O sistema Active Noise Cancel de terceira geração monitora vibrações nas rodas, ruído dos pneus e sons do motor transmitidos para a cabine e gera um sinal de cancelamento que é reproduzido através de 35 alto-falantes do sistema. A nova geração do Range Rover inclui ainda um par de alto-falantes de 60 mm de diâmetro nos encostos de cabeça para cada um dos quatro ocupantes principais da cabine, que criam zonas de silêncio pessoais semelhantes ao efeito de fazer uso de fones de ouvido. Com o lançamento do extra pesado Arox 8x4, a Mercedes-Benz mostra a força da marca e garante destaque no mercado mundial. Foram 3 anos de desenvolvimento, muitas pesquisas,
muitos testes e a Mercedes-Benz chegou a um fora de estrada raiz. São 58 toneladas que este veículo pode carregar. E para explicar melhor os detalhes sobre esse carro que tem muita tecnologia e que está trazendo um avanço muito grande para a área dos pesados, nós vamos trazer agora para vocês o gerente de produtos e marketing da Mercedes-Benz, o Edgar Bertini. Edgar Bertini, surpreende o Brasil um veículo deste que é um exemplo para o mundo, porque afinal de contas só o Brasil tem este Arok, 58 toneladas. É verdade, Selma. Esse veículo aqui foi... a família Arox, né, já existe na Alemanha já há algum tempo, é toda uma família de veículos que a gente não quis trazer para o Brasil um para um, né, trazer o carro e fazer ele rodar. Não, a gente desenvolveu essa família para as nossas aplicações, porque nós aqui no Brasil somos referência mundial em mineração, né, e esse é o mercado desse veículo 8x4. Então a gente usou a experiência que a gente já tinha nas vendas do Actros 4844, levamos esse carro aos nossos clientes, tá? Porque são as pessoas melhores para nos ajudarem a desenvolver, e ouvimos eles, né? Então ficou rodando por mais de um ano em mineradoras parceiras nesse desenvolvimento, que trouxeram todas as inovações para esse veículo, para ser um veículo feito no Brasil, para ser para o mundo. Porque na Alemanha não tem um veículo com 58 toneladas de peso bruto total, que é o caso desse Arox. A gente desenvolveu isso aqui em parceria com as mineradoras para vender para o mundo. E já temos interesses do Chile, do Peru, outros países também com uma vocação mineradora muito forte. Mas vocês fizeram muitas coisas diferenciadas e isso está atraindo já de imediato muitos clientes, até de concorrência. É verdade, é verdade. Algumas das grandes inovações nesse veículo que não tem na Alemanha, que nossos clientes pediram, é o seguinte, o motor, né, que é o motor OM460, que é um motor que já é utilizado no Actros rodoviário e é um motor plenamente conhecido pelo aqui no Brasil, um motor confiável, robusto e muito econômico. O eixo HL7, que é um eixo também já consagrado no mercado, que todos gostam, né, aguenta, robusto, e a nova caixa Mercedes G340, que foi desenvolvida com um casamento perfeito com esse motor, justamente para você conseguir te extrair o máximo dos dois componentes. E o mais importante para os clientes, que também norteou nosso desenvolvimento, são três pilares, né? A segurança, que isso é fundamental, a disponibilidade do veículo e a produtividade, que ele poder fazer mais com menos. E o que trouxe isso, o que resume bem esses três aspectos? Os intervalos de manutenção. A gente ampliou muito os intervalos de manutenção. Nós conseguimos ficar até 50% menos paradas do que a nossa concorrência, justamente por isso, por essa confiabilidade e esse casamento perfeito dos componentes. Isso significa, nas contas de vocês mesmo, 22 paradas a menos, num período de cerca de 3 anos, e economia para o proprietário do veículo. Sem dúvida, o veículo tem que produzir, ele tem que estar funcionando todo o tempo, né? Então ele foi feito para você rodar, assim, até 24 horas por dia, claro, com pequenas inspeções, e se ele precisa parar, que essa parada seja a mínima possível e a mais rápida também possível. Tudo isso foi pensado para o veículo ficar o mais tempo em operação, mais tempo rendendo para os nossos clientes. Mas vocês também podem adaptar esse carro ao gosto do cliente. O cliente chega, lhe pede algumas alterações, é possível se fazer isso? Sim, sim, claro. A gente tem... Cada operação de mineração é única, tem as suas características e as suas particularidades. Por exemplo, como vocês viram aqui, não sei se vocês vão reparar, o para-brisa, né, o limpador de para-brisa do veículo, ele é na vertical. Isso é o que alguns clientes pedem para a gente fazer, justamente para não acumular sujeira, e quando liga aquele para-brisa sujo e tem que parar o veículo, então já fica na vertical. Esses indicadores de torque, o próprio giroflex, a proteção do tanque de combustível, tudo isso são pequenos pedidos que os nossos clientes fizeram e nós estamos trazendo nesse caminhão. Também, para facilitar e para baratear o custo, vocês fizeram a frente do carro, particularmente, em divisões. Se ele tiver algum problema, bater de um lado, você não precisa trocar toda a frente. Como funciona mais ou menos isso? Isso, é isso mesmo. O para-choque dele é tudo em aço, bem reforçado, claro, precisa trocar o mínimo possível, e ele é uma peça tripartida, justamente para que, quando você precisa trocar eventualmente uma peça, que seja só aquele local, que seja muito mais rápido e muito mais econômico, tanto para o cliente quanto para todos na cadeia.
também estudaram bastante a estatura do motorista brasileiro para poder preparar essas escadinhas aqui de acesso. E facilita, porque o último degrau aqui facilita na manutenção, para evitar batidas, alguma coisa desse tipo na operação do carro. Isso mesmo. Como a gente elevou bastante a cabine, ficou bem mais alto para justamente ter um ângulo de entrada melhor para essas condições adversas, o caminhão acabou ficando com uma entrada um pouco alta. E o biotipo do brasileiro, ele é um pouco mais baixo do que o europeu. Então, para facilitar essa entrada no habitáculo de trabalho, para o motorista ter uma jornada um pouco mais tranquila, a gente colocou um degrau a mais, e esse degrau, ele é basculante. Ou seja, você pode bater, ele vai e volta, né? Ele foi feito para aguentar esses trancos, para justamente, e além do que, facilitar o dia a dia do motorista, né, no seu trabalho. Eu sou baixinha, tenho 1,58m, mas eu subi com facilidade. Agora, o que mais me deixou preocupada, tem motorista que entenda toda essa tecnologia que tem o carro? Vocês estão treinando? Como é que vocês fazem para ter esse cuidado com o motorista que vai dirigir este veículo? Primeiro que, por projeto, né, já é todo o veículo, ele é pensado para que seja o mais intuitivo possível e o mais fácil possível. Muitas vezes a gente tem a imagem que você quer aquele painel cheio de reloginho, né, para você ficar ter tudo aquele controle, mas não. A gente pensa que você, para o motorista, ser só o mínimo necessário para ele não tirar a atenção da via, porque é aí que está a segurança, que ele não tire as mãos do volante e fique de olho na via. Então, todos os comandos, está tudo fácil na mão do motorista, e tudo é o mais simples possível, que você bate o olho e você sabe aquilo que você precisa. E toda essa tecnologia também, a gente oferece treinamento, né, para os motoristas, para as companhias, inclusive um treinamento em loco, né, a própria manutenção também, treinamento em loco. E também você tem agora, né, para a manutenção, para os mecânicos, o óculos de realidade aumentada, que é uma grande inovação que a pandemia acabou acelerando, né, é que você consegue ter um óculos que, para manutenção, você consegue conversar com a fábrica, com o técnico da fábrica, que está vendo exatamente tudo que você vê naquele momento, para ajudar você a identificar o problema e, uma vez identificado, poder resolver esse problema da maneira mais rápida e certa possível. Nós estivemos assistindo ali há poucos instantes um treinamento desse com óculos virtual. Sensacional! Não tem como o mecânico errar, e rápido e prático. O que significa dizer menos tempo do veículo parado, mais lucro para o empresário. É isso que a gente sempre busca, né? Que a gente escuta muito isso dos nossos clientes. A gente sabe também um pouco da dificuldade da mão de obra, e essas operações em Minas geralmente são em lugares isolados, né? Que de difícil acesso. Então, para você conseguir uma mão de obra de qualidade, é muito difícil muitas vezes. Então, esse óculos vem para justamente atender esse pedido dos nossos clientes. A tecnologia está evoluindo cada dia mais, e isso possibilita você ter alguém na fábrica ajudando o seu cliente ali na ponta, né? Realmente é um grande avanço. Edgar, para a gente encerrar, vocês acabaram de chegar e já estão com 30% do mercado. Qual é a perspectiva? É tomar esse mercado todo ou avançar bastante? Sim, nós queremos mais, né? Porque no passado, né, quando a gente tinha o Actros, a gente tinha 50% desse mercado. Teve esse ato que nós ficamos um tempo fora, e agora, com o mercado de commodities, com toda essa demanda por mineração, a gente acabou chegando nesse momento certo, né? Então, começamos com 30%, e ano que vem a gente quer chegar nos 50% desse mercado. Isso significa, acredita na Mercedes e acredita no Brasil? Sem dúvida, como sempre, né? Temos 65 anos aqui no Brasil, vamos ficar muitos mais aqui no Brasil, porque a gente sabe, a gente conhece bem esse mercado, os nossos clientes nos conhecem e gostam dos nossos produtos também, né? Isso que é o mais importante, porque nós conseguimos trazer e ouvindo cada vez mais as suas necessidades. Vitória, olha, você viu todos os detalhes aí que o Edgar passou sobre este pesado da Mercedes, mas no próximo bloco nós vamos falar sobre as 4.800 peças que este monstro tem. Maravilha! Daqui a pouco a gente volta, e no próximo bloco mais Mercedes-Benz para você. Como Selma Moraes falou no bloco anterior, vamos conhecer os detalhes das 4.800 peças do Arox. É isso aí, Vitória. Como eu falei no bloco anterior, nós agora vamos falar sobre as 4.800 peças do extra pesado fora de estrada Arox. Olha, para você ter uma ideia, são 58 toneladas, né? Aqui, nesse eixo traseiro, 20 toneladas. Aqui, mais 20 toneladas. Vamos caminhando? Aqui, 9 toneladas. E aqui, na cabine, mais 9 toneladas. Ao todo, 58 toneladas e 4.800 peças
que funciona aqui neste extra pesado. Eu estou com o Marcelo Zaninelli. Marcelo Zaninelli é o especialista de peças da Mercedes. Marcelo, que loucura, 4.800 peças. Como é que vocês se entenderam com tantas peças assim? Mas é legal, né, Selma? A gente olha tudo montado, né? E fala, pô, como que tudo encaixou? Mas são os projetos, né, que a gente faz com muita atenção, muita engenharia, trabalha muito forte e o resultado é esse. São 4.800 peças conectadas. Mas para fazer com que tudo isso ganhe vida na mão do cliente, a gente precisa também dar uma ferramenta para ele ter esse catálogo, Selma. Porque imagina administrar esses 4.800 part numbers, que é o que a gente chama. Então a gente disponibiliza, junto com o caminhão, de forma gratuita, uma ferramenta para que o cliente possa fazer essa gestão, né? Então ele não tem dúvida no que comprar. E quando compra, a gente também tem algumas opções que são bastante econômicas e bastante interessantes para que a gente tenha um custo de manutenção imbatível, são. Vou te dar dois exemplos. O primeiro deles, a gente consegue fazer kits para manutenção. O que seria isso? Todas as peças avulsas a gente reúne dentro de um único part number. Isso é uma vantagem, que o cliente administra só um part number ao invés de administrar 15, 16 para uma mesma reparabilidade. Quando o mecânico abre a caixa, tem todas as peças lá dentro. Sabe a porquinha, a arruelinha que eventualmente faltaria? No kit não falta. Marcelo, mas vamos explicar o part number. Significa, se o mecânico tiver problema de freio, ele tem um kit. Se ele tiver problema elétrico, ele tem outro kit. É mais ou menos isso que funciona? É mais ou menos isso. Mas a gente foca muito em assuntos de manutenção. Por quê? O caminhão tem que parar rápido e sair rápido. Então, se a gente tem um kit com todos os filtros, ar, óleo, todos na mesma caixa, aquilo fica muito mais fácil e muito mais seguro para quem vai executar o reparo. E uma vantagem, são. Quando a gente faz isso, a gente consegue fazer com que as peças dentro do kit se tornem 15% mais baratas do que as peças avulsas, né? E o custo da compra também a gente reduz. Imagina para um comprador que compra para 100 caminhões aqueles filtros, em vez de fazer a compra para uma centena de part numbers, está comprando um único. Então a gente economiza no custo da compra, garante a reparabilidade e ainda entrega 15% mais barato em relação às peças avulsas. Mas vocês também tiveram outras opções para fazer, para facilitar a vida desse cliente. Como é que funcionou isso? Não, vamos lá, ainda em peças, tá? O trem de força desse caminhão, ele é consagrado, né? O meu colega Edgar já comentou sobre isso, é um trem de força consagrado. Mas aqui, para este motor e para este caminhão, a gente já nasce com 9 famílias de itens remanufaturados. A nossa marca de remanufaturados que se chama Renove. Então, por exemplo, eu tenho remanufaturado motor para esse caminhão. Qual que é a vantagem disso? Além de a gente acelerar muito a reparação, porque praticamente um pit stop, onde se tira um motor e se coloca outro, essas peças remanufaturadas, elas são, em média, 40% mais baratas do que as peças originais novas, né? Então, a gente tem uma vantagem competitiva enorme com os itens remanufaturados, com a linha de remanufaturados Mercedes-Benz. E um detalhe, não existe só para este caminhão, existe para toda a linha, né? Então a gente tem para Tego, a gente tem para Celo, a gente tem para Novo Actros e assim por diante, né? Então vai a dica aí para sua audiência. Os produtos remanufaturados Renove, eles trazem economia e garantia nacional, sem limite de quilometragem. Os concessionários estão todos preparados com essas 4.800 peças que tem no carro, eles estão bastante preparados. E agora também eles podem até montar alguma estrutura próxima das mineradoras e tudo para facilitar o atendimento também? É fundamental para esse segmento que a gente disponibilize ao cliente algum tipo de atendimento remoto. Então a gente tem algumas modalidades. Eu posso ter um mecânico que, através de uma oficina volante, vai lá em determinadas janelas combinadas com a operação, né? Isso acontece através da nossa rede de concessionário, junto com o cliente, junto com a fábrica. Então a gente combina quando isso vai ser feito. A segunda opção é quando a gente leva o serviço para dentro da instalação do cliente, né? A gente, dentro da instalação, a gente lá ocupa um ou dois boxes, coloca o nosso ferramental, coloca o nosso mecânico, o nosso equipamento de diagnóstico. Essa é uma opção. E a terceira é a possibilidade de a gente montar realmente um mini concessionário, o que a gente está chamando de Truck Off Center, um conceito absolutamente novo que a gente traz embalado ao novo Arx. Para a gente encerrar, Marcelo, e o treinamento para esse pessoal que vai
cuidar da parte mecânica dentro das próprias mineradoras, dentro das próprias empresas? Como fica? A gente está disponibilizando através dos nossos colegas o treinamento, treinamentos tanto presenciais quanto online, para garantir que a gente tenha a melhor operação, a melhor condução segura, porque o item segurança é muito importante para as operações, e também a maior disponibilidade através de uma mão de obra qualificada, que a gente faz tanto através da nossa rede de concessionários quanto para o cliente. Então, teremos treinamento a dar e vender para esse caminhão, sem problema algum. Tá? É isso aí, galera. É um orgulho para o Brasil ter uma empresa que acabou desenvolvendo aqui no país, com especialistas brasileiros, o maior caminhão, o caminhão com maior tonelagem do mundo. Tá? Então, fica aí a dica. Mercedes-Benz para você. A Toyota comemora a comercialização de 25 mil carros híbridos Flex no mercado brasileiro apenas 2 anos após o lançamento dessa tecnologia. Dois anos após o início da comercialização do primeiro modelo equipado com a tecnologia híbrido Flex, a Toyota comemora a marca de 25 mil unidades vendidas no Brasil. Esse é um dos marcos mais importantes da agenda de compromissos da Toyota em prol da descarbonização da mobilidade no país. A comercialização do primeiro veículo híbrido Flex do mundo, o Corolla Sedan, marcou essa nova fase da empresa. O número registrado é superior às previsões iniciais da Toyota, que projetava um mix entre 15% e 20% para suas versões híbridas e hoje está em 22%. O Corolla Cross híbrido Flex, por exemplo, no acumulado do ano representa 32% do total de vendas do SUV, sendo ele atualmente o veículo eletrificado mais vendido do Brasil. O total de vendas de veículos híbrido Flex comercializados pela Toyota ajudou a evitar que aproximadamente 5.870 toneladas de CO2 fossem emitidas na atmosfera nos últimos 24 meses. Considerando o portfólio completo de veículos eletrificados da fabricante, que incluem os modelos RAV4, Prius e Lexus, o número chega a 13.500 toneladas de CO2. O valor de referência foi extraído do relatório de emissões veiculares do Estado de São Paulo, emitido pela CETESB. Além de estratégia comercial condizente com a crescente demanda por eletrificados no mercado doméstico, a oferta destes modelos olha ao longo prazo. A Toyota reafirma um dos seus compromissos primordiais, que é a busca pela redução de CO2 proveniente de sua frota comercializada por aqui, até chegar ao nível zero em 2050. Em setembro de 2019, quando a Toyota do Brasil lançava a 12ª geração do Corolla no país, tinha como aposta e estratégia apresentar uma tecnologia inédita no mercado brasileiro em um dos seus maiores sucessos de vendas. Para superar o desafio, a marca se inspirou no mesmo movimento disruptivo ocasionado com a chegada do primeiro híbrido produzido em larga escala no mundo, o Prius, em 1997. O modelo abriu as possibilidades de pesquisa e desenvolvimento de novos conjuntos híbridos, combinado aos objetivos da Toyota de produzir carros cada vez melhores e mais sustentáveis. A iniciativa ampliou o debate sobre o futuro do mercado e as possibilidades mais adequadas para o país, considerando o aperfeiçoamento da infraestrutura do Brasil, além de contornar possíveis gargalos com sua matriz energética, oferecendo uma solução pronta, viável e sustentável. A excelente receptividade do Corolla Sedan híbrido Flex e a crescente popularização dessa tecnologia abriram caminho para a chegada do SUV Corolla Cross em março de 2021, fabricado no Brasil e também equipado com a mesma tecnologia. Atualmente, a Toyota é responsável por cerca de 58% das vendas de eletrificados no Brasil, considerando o tempo entre janeiro e setembro de 2021, de acordo com o levantamento da Anfávia.
Desses, os destaques ficam justamente com as versões híbridas flex do Corolla Sedan e do SUV Corolla Cross, pioneira na oferta de veículos eletrificados desde o lançamento do Prius no Brasil em 2013. Os planos da Toyota incluem ter uma versão híbrida para cada modelo vendido na região até 2025. Peugeot 208 é um hatch agradável, bonito e que merece espaço no mercado brasileiro. Teste o comprove. Incrível! Como o modelo hatch Peugeot 208 ainda não emplacou no mercado brasileiro. O carro tem tudo para agradar o consumidor brasileiro, com um bonito design, ótima motorização e bons itens de segurança e tecnologia. Peugeot 208 sempre foi um hatch que me agradou bastante. Nós estamos avaliando a versão Allure e é um carro que com motor flex, 118 cavalos de potência quando movido a etanol, um câmbio de 6 velocidades, mas muito agradável, bom para arrancadas, bom nas retomadas, bom no, na velocidade de cruzeiro, um consumo agradável e muito gostoso de dirigir, muito gostoso. Eu não sei porque ele não emplacou muito no mercado brasileiro. Quem sabe agora com a Stellantis comandando a Peugeot, esse modelo não vai crescer um pouco mais e realmente o consumidor brasileiro prestar atenção nele e ver que ele é um bom hatch, é um hatch que agrada. Nós estamos fazendo uma avaliação dele hoje e você vai acompanhar com a gente aqui mais alguns detalhes sobre o Peugeot 208 Allure. A princípio, as queixas ficam por conta de um preço um pouco elevado, da falta de uma motorização turbo e também de um pós-venda irregular. Numa ação forte da própria Peugeot, o preço foi reposicionado, dando uma pequena aliviada, e o pós-venda foi reforçado, com algumas ações que ajudaram a mostrar as reais qualidades do modelo. A aposta agora é que, sob o guarda-chuva da Stellantis, a Peugeot seja fortalecida. E o modelo 208, em particular, ganha novos atrativos, especialmente o motor turbo, passando a agradar ainda mais ao consumidor brasileiro. Hoje, o Peugeot 208 é comercializado em três versões, Active, Allure e Griffe. Com motorização 1.6 flex de 4 cilindros, o Peugeot 208 gera uma potência de 118 cavalos quando movido a etanol e 115 quando movido a gasolina. A esse conjunto está acoplado um ótimo câmbio de 6 velocidades. A velocidade máxima do carro é controlada, chegando até 190 km por hora. Com um agradável design, o Peugeot 208 tem uma cara de esportivo com um pequeno toque de agressividade e um conjunto de luzes que destacam ainda mais a sua beleza. Em termos de segurança, o Peugeot 208 não faz feio. São 6 airbags, controle de tração e estabilidade e assistente de partida em rampa, dentre outros itens. Internamente, o veículo também é agradável. O volante, um dos destaques, com um tamanho que leva à esportividade, tem vários controles ali à mão do motorista. O espaço interno é o tradicional de um hatch. Nada de muita folga para os ocupantes. E além de rodas de liga leve de 16 polegadas, o Peugeot 208 tem um porta-malas com capacidade para 285 litros. O hatch da Peugeot tem muitos atrativos. Mas se você ainda acha que ele pode dar mais, vai ter que aguardar os próximos passos da montadora, especialmente no que diz respeito a uma nova motorização. Por enquanto, é o que temos. E olhe que o Peugeot 208 é uma boa opção do mercado brasileiro. Se você não testou um ainda, está na hora. Teste e tire suas conclusões.
Promotores da Stock Car Pro Series já anunciaram o calendário da competição para 2022, com a volta da tradicional corrida de duplas. A Vicar, promotora da Stock Car Pro Series, anunciou as datas de realização das 12 etapas previstas para a temporada 2022. Com início no dia 13 de fevereiro, o campeonato será encerrado no dia 20 de novembro, se estendendo por praticamente todo o ano que vem. Uma grande novidade é o retorno das corridas de duplas, um dos eventos mais badalados do automobilismo brasileiro por atrair pilotos das principais categorias internacionais. As datas do calendário 2022 foram anunciadas, mas os locais das provas serão anunciados em breve, em função da definição do calendário de atividades dos vários autódromos do país. As datas anunciadas pela categoria para 2022 são as seguintes: 13 de fevereiro, 19 e 20 de março, 10 de abril, 15 de maio, 2 e 3 de julho, 31 de julho, 4 de setembro, 25 de setembro, 23 de outubro e 20 de novembro. Segundo os promotores, eles optaram por iniciar a temporada mais cedo e com datas espaçadas para que as equipes e patrocinadores possam planejar suas ações e atividades com mais tempo de execução entre as etapas. Além disso, a Stock Car 2022 vai dar largada com o pé embaixo, pois a primeira prova será justamente a tradicional corrida de duplas. A corrida de duplas atrai grandes nomes do esporte e aumenta ainda mais a já destacada posição da Stock Car dentro do cenário do automobilismo internacional. No geral, os promotores estão prevendo o crescimento do evento como um todo, com mais patrocinadores, presença de público e ações de interação com os fãs. A última edição da corrida de duplas foi realizada em 2018, na pista de Interlagos, com vitória de Ricardo Maurício e João Paulo de Oliveira. A exemplo de 2021, a temporada contará com duas rodadas duplas, realizadas em dois finais de semana, 19 e 20 de março e 2 e 3 de julho. Os eventos também manterão o atual formato de duas largadas por etapa, o que tem garantido bons índices de audiência e muita emoção na pista. É isso aí, o programa Bahia Motor de hoje fica por aqui, mas não se esqueça que temos um encontro marcado na próxima semana, no mesmo horário. Tchau, tchau!